Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, que a graça de nosso Senhor Jesus Cristo, que por nós morreu e ressuscitou, esteja sempre convosco. Queridos irmãos e irmãs, estamos de facto reunidos em nome de Jesus, o nosso Salvador, num contexto de celebração de festa pascal. Durante 50 dias nós celebramos a grande festa da ressurreição de Jesus. Hoje nós queremos estar em comunhão com toda a Igreja, como sempre, mas estamos em comunhão também com os nossos irmãos que nos acompanham através da RTP. Lembramos em especial os irmãos imigrantes, lembramos aqueles que estão doentes, sozinhos em casa, lembramos aqueles que de alguma forma estão privados de liberdade. Então, para que seja de facto um momento de festa, vamos pedir ao Senhor perdão pelas nossas faltas. Ouviremos, por exemplo, São João, na segunda leitura de hoje, a dizer que não devemos pecar, mas se pecarmos, temos Jesus, o nosso Salvador. Então, de uma forma muito sucinta, breve, façamos um exame de consciência para dignamente celebrar os sagrados mistérios. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que pequei muitas vezes por pensamentos, palavras, atos e omissões, por minha culpa, por minha tão grande culpa. Peço à Virgem Maria, aos anjos e aos santos, e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus Nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso tenha compaixão de nós, perdoa os nossos pecados e nos conduz à vida eterna. Thank you.
Oremos. Exulte sempre o vosso povo, Senhor, com a renovada juventude da alma, de modo que, alegrando-se agora por se ver restituída à glória da adoção divina, aguarde o dia da ressurreição na esperança da felicidade eterna. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura dos Atos dos Apóstolos. Naqueles dias, Pedro disse ao povo: O Deus de Abraão, de Isaac e de Jacó, o Deus de nossos pais, glorificou o seu servo Jesus, que vós entregaste e negaste na presença de Pilatos, estando ele resolvido a soltá-lo. Negaste o santo e o justo, e pediste a libertação de um assassino. Mataste o autor da vida, mas Deus ressuscitou-o dos mortos, e nós somos testemunhas disso. Agora, irmãos, eu sei que agiste por ignorância, como também os vossos chefes. Foi assim que Deus cumpriu o que de antemão tinha anunciado pela boca de todos os profetas, que o seu Messias havia de padecer. Portanto, arrependei-vos e convertei-vos, para que os vossos pecados sejam perdoados. Palavra do Senhor. Só vós, Senhor.
Leitura da primeira epístola de São João. Meus filhos, escrevo-vos isto para que não pequeis. Mas se alguém pecar, nós temos Jesus Cristo, o justo, como advogado junto do Pai. Ele é a vítima de propiciação pelos nossos pecados, e não só pelos nossos, mas também pelos do mundo inteiro. E nós sabemos que o conhecemos se guardarmos os seus mandamentos. Aquele que diz conhecê-lo e não guarda os seus mandamentos é mentiroso e a verdade não está nele. Mas se alguém guardar a sua palavra, nesse o amor de Deus é perfeito. Palavra do Senhor. Senhor esteja convosco. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Lucas. Naquele tempo, os discípulos de Emaús contaram o que tinha acontecido no caminho e como tinham reconhecido Jesus ao partir do pão. Enquanto diziam isto, Jesus apresentou-se no meio deles e disse-lhes: a paz esteja convosco. Espantados e cheios de medo, julgavam ver um espírito. Disse-lhes Jesus: por que estáis perturbados e por que se levantam esses pensamentos nos vossos corações? Vede as minhas mãos e os meus pés, sou eu mesmo. Tocai-me e vede, um espírito não tem carne nem ossos, como vedes que eu tenho. Dito isto, mostrou-lhes as mãos e os pés. E como eles, na sua alegria e admiração, não queriam ainda acreditar, perguntou-lhes: tendes aí alguma coisa para comer? Deram-lhe uma posta de peixe assado, que ele tomou e começou a comer diante deles. Depois disse-lhes: foram estas as palavras que vos dirigi quando ainda estava convosco. Tem de se cumprir tudo o que está escrito a meu respeito,
na lei de Moisés, nos profetas e nos salmos. Abriu-lhes então o entendimento para compreenderem as Escrituras e disse-lhes: Assim está escrito que o Messias havia de sofrer e de ressuscitar dos mortos ao terceiro dia, e que havia de ser pregado em seu nome o arrependimento e o perdão dos pecados a todas as nações, começando por Jerusalém. Vós sois as testemunhas de todas estas coisas. Palavra da salvação. Queridos irmãos e irmãs, por vezes basta uma palavra e um pequeno gesto para se operar uma grande transformação. Não será palavras e gestos do acaso, mas algo que vai de encontro às nossas expectativas mais profundas. Palavras e gestos que são desejados como a chuva em tempo de seca e por isso são reveladores, fazem-nos abrir para novos horizontes, olhar para novos horizontes e pensar no que seria impensável. Um gesto. Os discípulos de Emaús reconheceram que Jesus num gesto bem concreto. Lembramos desse gesto? O partir do pão. Diz o texto que, depois de regressarem a Jerusalém, enquanto partilhavam a experiência com os restantes discípulos, ainda cegos pela incredulidade e pelo medo, o próprio Jesus surge no meio deles e, com palavras e gestos, voltou a reafirmar: sou eu mesmo. Desde esse tempo que a comunidade dos seguidores se reúne em domingo para fazer memória das palavras pronunciadas e dos sagrados gestos, tal como aconteceu na última ceia. Reunida à volta da mesa da palavra e do pão, a comunidade professa a sua presença viva e atuante, não se limitando a repetir um sinal recordatório de um acontecimento do passado. Este é o mistério da nossa fé. Um mistério extraordinário que dá rosto à comunidade dos seguidores de Jesus. Se porventura tivéssemos a ousadia de procurar compreender desde a perspectiva meramente racional, entraríamos num caminho sem saída, teríamos um percurso sem sentido, porque a razão não é capaz de compreender, de aprender o mistério da nossa fé. Motivados pela razão, exclusivamente pela razão, poderíamos dizer, como alguns disseram, isto é uma fantasia, é um fantasma, não podemos acreditar, isto são crenças de homens que pararam no tempo. Na verdade, quando o homem permanece arraigado a uma leitura limitada pela razão, sofre um abalo todas as vezes em que se confronta com o mistério da fé. O espanto, o temor experienciado pelos discípulos no domingo de Páscoa é também a experiência que nós fazemos. O Senhor está para além da razão. Está apenas ao alcance de um coração que pensa e não de uma razão que exclui o coração. Um gesto, uma palavra, Jesus mostra as mãos e os pés, sinais da sua paixão, e diz: tocai-me. Tocar em alguém significa que o outro se tornou acessível. Ao contrário do que às vezes imaginamos, o nosso Deus não é um Deus ausente, não é um Deus que permanece no outro mundo aliado às nossas necessidades, à nossa existência. Ele é nosso amigo, ele é o nosso irmão, nós podemos falar com ele regularmente. Digamos de uma forma clara e bastante sucinta, uma comunidade cujos membros não mantenham pessoal e comunitariamente uma relação próxima e contínua com o seu mestre arrisca-se a ser um grupo de pessoas que apenas
repetem rituais. Ela deixa de ser sinal em si mesma da vida do ressuscitado. Pode ser um grupo generoso, tipo ONG, mas não é o corpo de Cristo atuante no mundo. A relação com o Mestre crucificado e ressuscitado, a escuta atenta da palavra, a participação na mesa onde o pão é partilhado, é fundamental, é indispensável, indispensável mesmo, para nós, comunidade dos discípulos. Não existe outro caminho. O agir do discípulo é precedido sempre pela relação afetuosa com o Mestre. Caso contrário, é um discípulo infiel, pretencioso, que se autopromove através da comunidade. Gestos e palavras. Vós sois minhas testemunhas. Palavra forte, desafiadora, dirigida aos discípulos tocados pelos gestos e pelas palavras do Mestre ressuscitado. Recordemos que eles estavam inseridos também num contexto hostil. Se Jesus foi perseguido pelas palavras e pelos gestos que fizeram estremecer uma cultura dominante, por um pensamento fechado, rígido, desumano até, também as testemunhas de Jesus, os discípulos, os apóstolos em primeiro lugar, hão de passar por um processo semelhante de rejeição e de morte. Como bem demonstra o livro dos Atos dos Apóstolos, cuja leitura é proclamada nas celebrações deste tempo pascal, Pedro e os restantes apóstolos não se pouparam no anúncio da Boa Nova. Também eles explicavam o sentido das Escrituras e interpelavam a multidão, motivando-a à conversão, isto é, ao acolhimento de Jesus como Messias, o Filho esperado de Deus. Eles são testemunhas corajosas, que com gestos extraordinários dão consistência à palavra proclamada. Queridos irmãos e irmãs, o mundo hoje precisa de testemunhas corajosas, capazes de renovar o ardor missionário inicial através de gestos nascidos da relação de intimidade com o Mestre da Galileia. Gestos e palavras proféticas que, como no princípio, promovem a paz e a unidade. O que é que nós vemos hoje? Infelizmente, assistimos à multiplicação de gestos agressivos, palavras de ódio numa retórica populista que apenas divide, que apenas mata. É deveras preocupante, e penso que todos nós sentimos isso. É muito preocupante o que se passa a nível internacional, em especial na Síria. Nós sabemos que o homem, quando se deixa levar pela ganância do poder, procura rapidamente fazer vigorar a lei do mais forte, e essa lei do mais forte exclui a lei de Deus. A história tem-nos demonstrado por diferentes ocasiões que, sem Deus, o homem dá um passo, e parece que estamos a dar esses passos para a sua própria autoextinção. Queridos irmãos e irmãs, como comunidade crente, façamos o caminho inverso, coloquemos Cristo no centro das nossas vidas, assumamos a missão de testemunhá-lo. E não basta ser cristãos praticantes, é preciso dar testemunho dele. Ser testemunha é fazer eco das palavras e dos gestos de Jesus, gestos de paz e de amor. Olhem como nos recorda o Papa Francisco nesta nova exortação apostólica chamada Alegrai-vos e exultai, que é um convite à santidade. O Papa fala, por exemplo, dos santos ao pé da porta, isto é, santos da vida quotidiana, santos que exercem precisamente a sua santidade, ou vivem a sua santidade, como pais, como mães, como trabalhadores, pessoas normais, não pessoas do outro mundo, extraordinárias. E está ao nosso alcance vivermos essa vida santa. Seremos assim testemunhas de Jesus Cristo. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo.
Professemos a nossa fé. Creio em um só Deus, Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, de todas as coisas visíveis e invisíveis. Filho unigênito de Deus, nascido do Pai antes de todos os séculos. Deus de Deus, luz da luz, Deus verdadeiro de Deus verdadeiro, gerado, não criado, consubstancial ao Pai. Por Ele todas as coisas foram feitas, por nós homens, pela nossa salvação, desceu dos céus e encarnou pelo Espírito Santo no seio da Virgem Maria, se fez homem. Também por nós foi crucificado, sob Pôncio Pilatos, padeceu e foi sepultado, ressuscitou ao terceiro dia conforme as Escrituras, e subiu aos céus, onde está sentado à direita do Pai. De novo há de vir em sua glória, para julgar os vivos e os mortos, e seu reino terá fim. Creio no Espírito Santo, Senhor que dá vida, que prossegue o Pai e o Filho, e com o Pai e o Filho adorado e glorificado. Ele que falou pelos profetas, creio na Igreja Una, Santa, Católica, Apostólica, professo um só batismo para a remissão dos pecados e espero a ressurreição dos mortos e a vida do mundo que há de vir. Amém. Irmãos e irmãs, a Cristo ressuscitado, que intercede pelos pecadores junto do Pai, peçamos que os seus fiéis sejam testemunhas do perdão. Digamos com alegria, Cristo ressuscitado, ouvi-nos. Cristo ressuscitado, ouvi-nos. Pelos que encontram Jesus Cristo nas Escrituras, pelos que o reconhecem a partir do pão e por aqueles a quem Ele perdoa os pecados, oremos ao Senhor. Cristo ressuscitado, ouvi-nos. Pelos que trabalham pela paz e pela justiça, pelos que exercem responsabilidades maiores, e pelos povos do mundo inteiro e seus governos, oremos ao Senhor. Cristo ressuscitado, ouvi-nos. Pelas vítimas das injustiças deste mundo, pelos inocentes perseguidos e condenados, e por aqueles de quem Jesus se fez igual, oremos ao Senhor. Cristo ressuscitado, ouvi-nos. Pelos que não ousam crer na ressurreição de Jesus, pelos que por vergonha negam o santo e o justo, e pelos que agem contra ele por ignorância, oremos ao Senhor. Cristo ressuscitado, ouvi-nos. Por todos nós aqui presentes neste dia, pelos que celebram connosco a Santa Páscoa e pelos que esperam celebrá-la na glória eterna, oremos ao Senhor. Cristo ressuscitado, ouvi-nos. De novo rezemos pela paz, sobretudo onde ela se encontra mais ameaçada. Rezemos para que Cristo ressuscitado inspire os homens na procura de soluções pacíficas. Procurem o bem comum e não o bem próprio, o bem de alguém em especial. Oremos, irmãos. Cristo ressuscitado, Senhor Jesus Cristo, amigo dos homens, que pela vossa cruz e ressurreição cumpristes o que diziam as Escrituras, fazei de nós testemunhas audazes da palavra no mundo onde nos enviais a trabalhar. Vós que viveis e reinais por todos os séculos. Amém. Thank you.
Oremos. Aceitai, Senhor, os dons da vossa Igreja em festa, vós que lhe destes tão grande alegria, fazei-a tomar parte na felicidade eterna. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo, amém. O Senhor esteja convosco. Amém. Corações ao alto. Amém. Demos graças ao Senhor nosso Deus. Amém. Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Omnipotente, é verdadeiramente nosso dever e nossa salvação que sempre vos louvemos, mas com maior solenidade neste tempo em que Cristo, nossa Páscoa, foi imolado. Porque vencendo a antiga corrupção do pecado, renovou a vida do universo com uma nova criação e restaurou o género humano na sua integridade original. Por isso, na plenitude da alegria pascal, exultam os homens por toda a terra. E com os anjos e os santos, proclamamos a vossa glória, cantando numa só voz. Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Reunidos na vossa presença, em comunhão com toda a Igreja, ao celebrarmos o primeiro dia da semana, em que nosso Senhor Jesus Cristo ressuscitou dos mortos, humildemente vos suplicamos, santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão, dando graças, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou cálice e, dando graças, deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Isto é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé, anunciamos, Senhor, a vossa morte, proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças por nos admitiste à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra, tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o Papa Francisco, o nosso Patriarca Manuel, todos os que estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição.
e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo, admiti-os na luz da vossa presença. E tende misericórdia de nós, Senhor, dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, os bem-aventurados apóstolos, todos os santos, São Vicente de Paulo, São Tomás de Aquino, que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Que somos a comunidade convocada por gestos e palavras, chamada também a fazer isso mesmo. Então, como comunidade animada pelo Salvador, rezamos: Pai nosso, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Pão nosso cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, Senhor. Dai o mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dá-lhe união e a paz segundo a vossa vontade. Vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Saudai-vos na paz e no amor de Cristo. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não só digo que entreis a minha morada, mas dizei uma só palavra e serei salvo. O corpo e o sangue de Cristo nos guarde para a vida.
Oremos. Olhai com bondade, Senhor, para o vosso povo e fazei chegar à gloriosa ressurreição da carne aqueles que renovastes com os sacramentos de vida eterna. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Deus, que pela ressurreição do seu Filho unigénito vos deu a graça da redenção e vos adotou como filhos e filhas, vos conceda a alegria da sua bênção. Amém. Aquele que por sua morte vos deu a eterna liberdade, vos conceda por sua graça a herança eterna. Amém. E vivendo agora retamente, possais no céu unir-vos a Deus, para o qual, pela fé, já ressuscitastes no batismo. Amém. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe.